Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Paz e bem. Perseverança na oração, por bênção da saúde. Que todas as pessoas hoje, Senhor, que escutam este ofício, recebam a bênção da saúde, bênção de saúde, para todas as pessoas que se encontram enfermas, no físico, na alma, no espírito. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé. Que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho,
nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Coloquemos diante da presença do Senhor as pessoas enfermas. As pessoas que se encontram em hospitais, nas emergências, nas UTIs. As pessoas que se encontram em casa. Oremos pelas famílias que se encontram enfermas. Que bênção e saúde sejam derramadas em todas as pessoas. Oremos. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos, que as bênçãos da saúde, segundo tuas infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Não nos esquecemos jamais, jamais, das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Senhor, acalma, aquieta, tranquiliza, derrama bênçãos de paz sobre todas as pessoas que agora se encontram enlutadas. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá a essas pessoas esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, escuta as nossas preces, as nossas orações. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Queridos irmãos, queridas irmãs, coloque agora diante da presença do Senhor seus pedidos de oração, suas súplicas. Eleve a Deus uma prece. Faça agora sua prece, sua oração pessoal. Como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém.
Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. E tenhamos um final de noite abençoado, um sono tranquilo e reparador, que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. O Deus da paz, que ressuscitou dos mortos a Jesus Cristo, Senhor nosso, grande pastor das ovelhas, nos aperfeiçoe em todo bem, para fazermos a sua vontade. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.